A gente tá no futebol cego. Os caras são cegos. Tem que fazer. Não pode fazer muito barulho pros caras ouvir a bola. Olha lá, os caras jogando bola. Ih, falta. Hey mama, say hello to my family. Say hello to Brazil. Família. UofT, University of Toronto. Ah, nós lá, ó. Tamo lá. Damas y caballeros, el tiempo oficial del cuarto referee, tiempo adicional 5 minutos. The fourth official has indicated there will be 5 minutes of additional time. Os caras já estão no acréscimo, velho, pra desempatar, porque tá 1-1. Que rápido. Oh. Mom can't say what we do is eat now, the rest of it. Right? Silent. Os caras gritando, mano, pra jogar. Não. Thank you, God. Thank you, God. Yeah. Merda de Tio Sam, velho. Vai fazer um gol no Canadá? Não, né? Saiu. E foi isso. Valeu.